biblioteca, hein? Ah, tá vendo aquela placa de trânsito logo ali? Então, vai até lá e vira à esquerda. Tá? É. Isso. Obrigado. Tchau. Isaiah Riddle. É. As iniciais IR. É esse, o violino. A chave. Muito bom, é onde a linha divisória está. Coloque um bem ali. Câmera? Não, na verdade eu...